A lipoaspiração tira aquelas gordurinhas indesejáveis. Mas olha só, você tem que procurar muito bem o profissional que vai fazer esse procedimento. E o cirurgião plástico, o Dr. Luiz Carlos, da Center Plástica, vai te dar uma dica importante sobre isso. Continuando os tópicos que nós temos tratado de informações a respeito de cirurgia plástica, hoje nós vamos falar sobre a lipoaspiração. A lipoaspiração é uma cirurgia de retirada de gordura de algumas áreas específicas. É muito importante que a gente esclareça, que o médico fale, diga isso para os pacientes, que a lipoaspiração não serve para emagrecer. Se uma pessoa está com índice de massa corpórea, o IMC, muito acima da média, do tolerável, é importante que ele primeiro emagreça, porque senão nós não vamos ter um resultado bom. A lipoaspiração, ela serve para tirar a gordura da camada superficial do corpo, ou seja, ela tira a gordura abaixo da pele. E se nós fizermos só isso, nós vamos estar verdadeiramente fazendo uma maquiagem no corpo das pessoas. Portanto, o resultado não vai ser bom. É importante que a pessoa esteja com um nível de gordura superficial limitado. Ou seja, essas gorduras, elas devem ser específicas. Vamos ter gordura nos flancos, vão ter gordura nas axilas, vão ter gordura nas coxas. E dessa forma, o procedimento traz um benefício muito grande. A lipoaspiração tem com alta frequência, tem com laser e tem a tradicional, que é a lipoaspiração feita com cânulas manuais, com o esforço do cirurgião. Em movimentos de vai e vem, uma cânula perfurada com a pressão negativa provoca então a retirada dessa gordura. Esse é o método mais tradicional e mais utilizado. Então a lipoaspiração é um procedimento que pode ser feito desde anestesia local, com um bloqueio de peridural ou raquianestesia ou anestesia geral. E pode ser feito em várias áreas do corpo. Mas é muito importante que a gente diga que é preciso que o paciente esteja numa forma física boa, agradável, e não esteja acima do peso. Senão ele vai esperar muito do procedimento e vai ter frustração. Então, antes de tudo, lipoaspiração, que nós estejamos na melhor forma física e retirar as gorduras localizadas, as gorduras que estão incomodando em alguma parte do corpo. Muito obrigado.